Dá beijo no língua, uma vez só na Olha, vida. Olha, aí depois tua mulher bate lá na minha casa querendo me agredir? Flávia Alessandra, tu tá querendo um relacionamento aberto, você é boba. Mentira. Tô falando. Eu Tanto falei, que eu bem. trouxe o Romulo Arantes hoje pra fazer essa proposta pra ele. Oh, falei, Falei. Eu não posso falar dessa maneira aqui, não. Senhoras e senhores... Todas as plataformas do Alzão no Spotify também, em áudio em todos os planetas. Muito obrigado pela sua presença, senhoras e senhores. Nosso elemento convidado de hoje, venha para cá, para o nosso laboratório, Rômulo Arantes. <risos> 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 É, é. gato gostoso, maravilhoso. Maravilhoso, lindos. Meu lindo. microfone até caiu de tão nervoso que eu fiquei agora aqui. Que bom te ver aqui com a gente! Bom te ver também, bom ver vocês. Eu reparei que você tá com os cabelinhos grisalhos surgindo Pô, aí, que meu é. Deus meus. Experiência. Chupagreci em 2000, hein? <laughs> Lembra? Você... Meu pai falava que usava isso aí de vez em quando. Meu pai tá cabelos grisalhos também. Mas você... você começou jovem como eu também, que eu acho que eu me considero jovem para começar com cabelo branco. Você tá com 37? 36 e não para 36. E... É isso aí. 36 e não pra 37. É isso aí, começou. A surgir por aí. Por aí, né? É, aí, como era muito parecido com o Celso Portioli, eu resolvi deixar aparecer direito pra se diferenciar e... a nossa irmandade. Boa. É. Boa. Boa técnica. É, você... Mas você fez super bem. Você ficou muito bonito. E você assim. tá ficando muito gato também. Mais gato. Né? Ah, obrigado. Tá você obrigado. quer emitir alguma palavra de sabedoria? E ficou legal, assim. O gostou? Cabelo é? grisalho é verdade? Dá um ar de. Tô falando sério, dá um ar de maturidade. Cabelo. Eu acho que tem cara também muito de menino. Mais do que a minha idade. Então acho que também o cabelo grisalho é. pode ser que traga uma, uma idade mais, assim, nivelada com a minha real. Perfeito, sabe? Perfeito, perfeito, Visualmente perfeito, falando. Perfeito. E nosso elemento. O convidado de hoje do nosso laboratório passa agora pela reação química, o quadro que, inicial que constrange o nosso convidado. Ou não? Eita. Brincadeira com trocadilhos da nossa tabela periódica. C é, é o elemento sério que é relacionado o quê? Metal usado em isqueiros e vidros. Ah, pensando no sério, que é com C, o que é que te tira do sério? Hum. Perguntas com trocadilhos como essa ou falar bolacha ao invés de biscoito? Ou o que mais? Ele tá levando. Oi, muito ele tem sério. muita coisa que tira ele do aí, sério. Olha, <laughs> ele não tem nada que tira ele do sério. Não tem, não tem. Não, Acordar muito cedo... Pra fazer o programa do Otalab no local. Acordar muito cedo. Coloca lá na cara. Não <laughs> tá vendendo direitinho não, meu filho. Fala. Ele, ele, meteu. bronca é isso cara, aí. Ok, vamos pro vamo próximo elemento. Próximo não, elemento. acordar muito cedo pra qualquer coisa. Não, pra qualquer coisa. Ou uh, tem um saco. Eu não sei o que aconteceu. Eu vim Mas pra só... essa vida acordando... Eu durmo tarde, acordo tarde. Eu acordo cedo pra trabalhar, pra fazer algum exercício, caso valha muito a pena. Ou se não tenha outra opção. Mas acordar cedo pra mim é tipo assim... É, é isso mesmo, precisa muito. Aí ah, eu acordo. Mas e pro surf? Eu tô falando cedo, cedo. Mas é. você gosta do surf? Eu amo. Então, e que horas você tem que, que surfar? Que Depende. Eu sou um surfista de vento, meus amigos até brincam comigo. Eu vou na hora do vento, porque passou ali de 11 horas, meio-dia, começa a ventar. Normalmente é assim. Putz, então até vou ah, na hora do vento e é, tá tudo o ótimo. Horário esposa de deputado que chama. É, é, mas... Vai malhar 11 horas é esposa de deputado. <laughs> é herdeiro, é assim é que funciona. Cozinha. Esposa de deputado, perfeito. Sim. Próximo elemento: NR neônio. Gás nobre usado na TV de plasma. Você gosta de se ver na TV? Tem um certo ódio, paciência ou paixão pelo Rômulo que habita dentro de você nas telas? Autocrítico Modum. Não, eu gosto de assistir principalmente no início. Quando eu entendi ali que eu estou começando a, a chegar onde eu quero, aí eu largo de mão, faço o meu melhor no dia a dia. Tem uma hora que entrega, porque se você vai gravar, né, você vai trabalhar, você tem que decorar texto, você não tem que assistir todos os episódios, eu acho que acaba ficando demais, você não tem mais vida pessoal se você faz isso. Então quando eu senti que eu entreguei ali, eu já paro de assistir. Mas eu acho importante, não tem problema nenhum. Mas você se destrói? Porque tem alguns atores, não colegas é. nossos, que se destroem. Ao ah, de se ver, fala assim: podia ter feito esse não. caminho, podia ter feito essa situação. Não, caminho. isso sem sombra de podia então. ter feito por isso. Porque sempre dá para melhorar. Qualquer coisa na nossa vida, sempre dá para melhorar. Nem que seja uma respiração, um pouquinho, algum detalhe. Eu, é, sempre, sempre dá para melhorar, melhorar, né? Pra melhorar. Ou seja, o recado tá Mas dado não dá a gente. também, né? A gente tem que. É demais. Que a gente começa a se julgar e não melhora nunca, entendeu? A gente tem que só. É falar: ó, oh, podia ter sido melhor, vamos lá na próxima. Mais eu já, uma eu já vi de colegas queridos falando assim: eu não me vejo. É, eu também. Tem, Tem gente que fala isso, eu não tô me ver, eu total. tenho medo de me ver. Não, eu sou desapegado, ah, sou desapegado. Bom. E não Pró tenho regra. Pró Ótimo. Próximo elemento é, é o… C.M. Cúrio! Cúrio! Olha, cuida do seu cúrio que eu cuido do meu. É, eles vão tomar no ah, cúrio, né? Cuida do seu cúrio, por favor. Por favor, gosto é igual o cúrio, Antônio É, tá isso aí, cúrio de ferro. usado como fonte de energia portátil. O cúrio. Então, você é sensível energeticamente ao ponto de sair de um local Assim como o Cúrio, que é uma fonte de energia portátil, você é sensível energeticamente ao ponto de sair de um local que não lhe faz bem? Você se é sensível a esse ponto? Sou. Super. Super, não sei. Não sei o que acontece. mas... Às vezes eu sou, eu sou. Eu acabo insistindo numa coisa que eu não deveria. Eu sinto a energia, às vezes continuo lá, porque o Ariano gosta de se desafiar, hum, né? É. Ih, mexeu com o próprio. Eu jamais diria é. que o Ariano Então, é. eu sou muito ariano. Sou ariano, Ariano com o com, com, com Leão. Ares, Ares e Leão. Ô, oh, manda um beijo pra Mari, se mando, ela precisar de alguma mando, coisa. Exatamente. O pra... Mari, Você vai pegar. A guerreira, essa guerreira. É. Então, sim, eu sairia de um ambiente se eu. Se, fosse pró, se tivesse uma atitude proativa, com certeza. E quando você tá com a energia lá embaixo, você sai de casa, você já sente que você não tá bem. Você sai de casa, você desafia a natureza, assuma a sua natureza. É, podendo evitar é melhor, né? Podendo evitar é melhor. Mas. A energia. Sim, podendo evitar é melhor. Podendo evitar melhor. Quando, aí tampa o umbigo, faz o quê? Tampa o umbigo, bastante. Ah, a Flávia faz isso também. É, é tampa o umbigo. É. Só que às vezes não tem, não deu tempo pra colocar o negócio. Você ficou o dia inteiro pensando no umbigo que tá destampado. É pior ainda, entendeu? Vamos entrar na neurose é, entra da. Na neurose. É que você bota é. um pedacinho de guardanapo, menino. Às vezes um simples guardanapo você bota um ou um bota a mão. Não prende, mas ele não prende. Não, mas Eu boto não... a mão. Bota a mão e já era eu já. Eu boto a mão em vários momentinhos. Isso. E a pessoa percebeu. Ele fez isso hum. quando viu você aqui, quando chegando. Não, ele, ele botou concreto. <laughs> ele viu você e falou opa, como é que vai, ai? Ele chegou e falou, tem fita isolante aí. E aí ele botou. Bonitinho. Bonitinho. É, próximo elemento da nossa reação química. Selênio SE é o quê? Não metal que ajuda no combate ao envelhecimento. Vou dizer, uma, vou dizer uma frase que eu ouvi outro dia: ao nascer, você está sendo encaminhado para a sua morte. A partir do momento que você nasce, você está sendo encaminhado para a sua morte. Perfeito. A sua vida é o caminho para o fim. Pensando assim, como é que você lida com o tempo que lhe sobra a vida que você tem? E eu tento aproveitar da melhor maneira possível, eu tento viver a vida intensamente. Só que eu vivia loucamente dessa forma, com esse tipo de pensamento. Só que a gente vai começando a ficar mais velho, vai amadurecendo e fala: aí não, existe o amanhã. E é possível que existe depois de amanhã, depois de amanhã. Então eu preciso também pensar no futuro e não posso só pensar no hoje. E eu acho que isso traz o amadurecimento. Então nessa fase que eu me encontro agora, não posso só viver o hoje, apesar de dar muita atenção a isso, viver o presente pra caramba, mas pensando que amanhã é outro dia, que eu quero construir uma família. E que eu quero fazer coisas da minha carreira e tudo mais. Até porque a vida também já estalou o dedo para você e te deu um susto na vida. Isso te mostra o valor dela, sim, né? Verdade, imediata, imediata, né? Exatamente. Talvez esteja Ou no também. seu insight, na sua cabeça então, aí. Sem sombra de dúvida, isso realmente foi uma coisa que mudou muito a minha forma de viver a vida, de pensar como eu quero viver a vida. Então eu acho que eu enxergo a vida como não tendo problema, e sim solução. Você me mostra um problema, eu não quero olhar o problema, eu só quero entender aquilo para arranjar a solução para aquilo. Sabe, vamos o próximo, vamos resolver, vamos, vamos amanhã, amanhã a gente resolve, amanhã é outro dia. Então, isso foi, foi um lado muito positivo. É, pois é. Último elemento da nossa reação química: rontigênio RG. Metal de transição sem aplicações práticas. Hum, falando em RG, você já posso ficar com RG para entrar nas baladinhas? Sem é, sombra de dúvida. Aí, uma salva de palmas. Bom dia, Polícia Federal! Real. Temos um nome aqui pra vocês. Encontrado depois de 13 anos, 14 anos, um barginal ameliante. É lógico, é né? Lógico. Gente, pra entrar nas baladinhas. E não só isso, né? Pegava dos amigos também. Maravilhoso. Vezes, que parecia minimamente com você, sequer parecia alguma coisa e, com e você, você. fazia aquela coisa que, coisa que você tinha que decorar todos os... os porque os seguranças já estavam acostumados Sim. com isso. Então, pegavam a gente, vira e mexe, pegava um. Então, tinha que decorar o nome sobre o nome dos pais, a data de nascimento. Vira e dava um vacilo. Fala, queridão, decora melhor e volta. Caraca. Maravilhoso. Fazia muita merda quando era adolescente? Só ah, com peixe certeza, fosse... sim, muita energia, né? Pra é. criança. Exatamente. É. Que nem ela até hoje faz muita como que criança. Isso, tá vendo? Agora eu já sou uma mulher madura, tenho sim. 30 anos. Senhoras e senhores, ele sobreviveu à nossa reação química. Caramba. E saiu de Fuzue lindamente! Terminou Fuzue, você fez uma participação emocionante como o Julião, né? Foi, foi super legal. Foi um trambinqueiro que se redime total é. um processo de reinvenção dele mesmo. Aí, tá, aquele todo vilão antagonista merece uma segunda chance, você concorda? Toda pessoa merece uma segunda ah, chance. Ah, com certeza. Foi mais uma novela na sua vida, mas uma novela também importante. Foi, foi uma novela importante, com uma participação muito legal. É, eu peguei a novela nos 45 do segundo tempo. A gente que trabalha nesse meio sabe que isso não é fácil. É, Entrar nos 43 tá. do segundo tempo, todos os jogadores estão Todo aquecidíssimos, entrosados. Né? Exatamente, você tem que se virar nos 30 e chegar logo, porque você não quer desnivelar, você quer manter no mesmo nível ou ajudar a galera a melhorar. Nessa, né? quer somar ali. Então foi, eu adoro ser movido a desafio. Então foi um desafio super gostoso, foi um prazerzasso e era um personagem que tinha uma um, um arco dramático ali de uma grande possibilidade de redenção. E quando você fala em um arco dramático de transformação, de redenção, aí eu adoro. É, eu pai. adoro porque você vai construindo pouquinho em pouquinho, botando nas entrelinhas, isso eu acho uma delícia. Fica aquela ambiguidade, aquela é, uma coisa assim. É? Um lado do mistério. Se você é. não acredita ou não acredita naquilo. Gosta desse cara? Não uma gosta, uma vai, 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 é legal quando o vilão é. começa, você começa a falar assim: Eu tô, eu tô gostando desse Ex cara. Exatamente. Né? Essas minuciosidades, essas entrelinhas que você vai colocando ali, é o que? São aqueles mini-cálculos complexos de colocar nas né, Intenções, o é racional, o emocional, eu adoro isso. E tem muitos Agora. vilões que se tornaram apaixonar, apaixonados pelo Brasil. O Brasil é, se apaixonou sombra por Sombra de dúvida. Você né? pega a carinha, é. aquela louca da Adriana Esteves, que a galera ficou apaixonada. Totalmente. Acho que teve o Matheus Solano também. Matheus Solano, Félix. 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 Também. A Cristina de Alma Gêmea, Flavinha, também. Teve um momento Sim. dela maravilhoso que o pessoal ficou doido para ela. queria ela. Verdade. Assim como o Walter White, falando das séries como é. Breaking Bad, por exemplo. É, né? Maravilhoso. O Ryan Creston. Maravilhoso. Um personagem que tem uma pergunta fundamental. Que responde qualquer. E você acaba, responde qualquer pergunta e você acaba comprando a brigadeira com você. O que é que você faria ou não far, deixaria de fazer pela sua família, né? Exatamente. É, Exatamente. O que move é aquela aquele personagem. Exatamente. Por isso que falam, né? Que a ocasião faz o ladrão, né? É, Dependendo é da sua. E falando em vilão, você contou o observatório da TV que recebeu o papel de vilão de braços abertos, como sempre. Então vamos fazer um rápido teste de memória em laboratório. O teste que da memória em laboratório. Isso. Quero que você me diga que vilão eu fui. Atenção. Romulo Arantes, que vilão convenceu o Mocinho a escrever colunas com o nome dele. Raimundo. Não. A letra é. De um filme. De um filme. É Seu. sim né? Sim, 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 Edmundo Eurásio. Eu, Nico. Vamos ajudá-los. Edgar. Edgar! Edgar! Ah, é? Mas isso, é, Edgar. Obrigado. Excelente, excelente. A memória não funciona, demais! É tipo a é Maravilhosa. Edgar na tela aqui. Eu amo o seu cabelo seu aqui. Você cortou. Não me fala isso, não, porque eu tô quase me arrependendo de ter raspado o cabelo. Não, mas tá lindo. Você cresce. tá lindo, mas eu tô falando é que isso aqui tá lindo. eu pegar frio agora na neve com esse cabelinho. Eu sofri demais. Não, mas esse cabelo é muito bonito eu gosto aqui. Eu lembro, também. sabe, que ele lembra Johnny gosto. Depp na época de... É verdade. Daquele ano que ele era um policial um disfarçado, na época que o Johnny Depp tinha seus vinte e poucos anos. Uhum, uhum. Anjos da lei. Anjos da lei. O diretor, que é um ancião, me lembrou agora. <laughs> ele era um dos anjos, <laughs> ele tava lá. É muito legal. É. Outro vilão, vamos ver se você sabe. O vilão, que vilão eu fui. Que vilão dominava... É do filme Pronto, Falei de 2022. Que vilão dominava as pessoas por telepatia? Tele... Tele, essa é fácil. Novela é Promessa de Amor de 2009. Aí, aí, aí. Você já sofreu? Você, você, passou por um processo de hipnose já? Já viveu isso? Já se propôs a viver esse local? Não, não. Nunca rolou um processo de hipnose comigo, mas até gostaria de experimentar. Tinha acho um cara Tinha um cara chamado Fábio que Acho que tem até hoje. Fábio Poente, Que ele não lembra o nome. É o nome também. Também. Ele, ele, ele fazia muito o meu programa O Positivo lá na Band em 2000. Ele ia ao vivo e fazia agora. "Você mira, mira, mira. você agora vai ser um pato. E o cara virava um padre. Teora vai comer essa maçã como se fosse uma cebola. Aí, oh, oh. Aí o mais impressionante, ele, ele puxava o papo aqui da pessoa ao vivo. Uhum. Isso era aterrorizante, que a gente tava ao vivo, com 400 pessoas na plateia, mas o Brasil assistindo a gente Perigoso. às 9 horas da noite. Perigoso, arriscado. Aí, o cara enfiava uma agulha e passava do outro lado aqui e o garoto assim. Não sentia nada. Tá brincando. É. É, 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 de, é, é de enlouquecer. É muito interessante. Ele, ele chegou eu... a fazer com você ali no eu é não que eu Claro que não, não, que ele não é otário, né, Rob? Ah, você acha que ele é bobo? <laughs> Piong-Lik vai. Piong li oh, peraí, é outro filho. também, que, né? O piong Li também, Sim. que é outro hipnótico aí. Mas é um universo muito fantástico. É, muito interessante. Muito interessante. Muito interessante. Que vilão sequestra, próximo. Que vilão sequestra a ex-namorada e ameaça fugir do país com a filha. Eu sei exatamente o projeto, eu sei exatamente o projeto, mas o nome não está. Vivo. Começa pelo pelo começa... é... Rui, ah é, rui, é rui, hein? Porque ele é ruim. <laughs> é rui, hein? Malhação toda forma de amar de 2019. Esse era danadíssimo, danadíssimo. Foi uma delícia fazer, sabia esse projeto? É. Foi uma delícia fazer. Porque a gente, assim, que já tinha feito alguns trabalhos e tudo mais, que não estava iniciando a carreira na Malhação, falava, vai, não sei, tinha muita gente, era voltar lá para a Malhação Sim. agora, só os meninos vão aparecer, só vai ter trama para eles, vou ficar fazendo escada, não vai ter muita coisa e tudo mais. E aí. A galera, pelo que eu entendi, era uma mudada e falou: não, vou dar trama para todos os pais aqui, todos os outros personagens também. E foi uma delícia. Adriano, Adriano, queridaço, me chamou para fazer esse personagem. Foi um presente. E você vendo essa criança no seu colo, vou imaginando furar. tanta coisa que tá vindo pela frente agora nesse casamento seu. Olhinho, brilha de imaginar? É, brilha. Brilha, né? Brilha, com certeza. Brilha. A vontade paterna bate forte aí também. Bate forte, bate, bate. Acho que eu estou entrando numa fase agora que me permite já e, elo, pensar e, sobre isso e começar a brincar de. brincar de. Brincar não, né? Começar a ensaiar essa É uma produção. brincadeira, sim, é uma brincadeira é, assim, de viver. É. Eu também. Muito gostoso. A minha fase foi invertida. A minha fase foi primeiro ser pai de uma pessoa já nascida, que era a Júlia. Sim. A minha sim. enteada, minha filhada, minha filha hoje em dia. E ela me ensinou a ser pai em cinco meses, seis meses. Foi uma virada de chave gigantesca. Uhum. A gente descobre que a gente é pai sem saber, né? A gente tem... Ah, imagina Quer dizer, sim. nem todos são assim, né? É, exatamente. Mas foi, Mas foi muito louco. Mas ela... uma coisa que você se surpreende, né? Ela, ela me preparou muito para a chegada da minha filha, Olivia. É, foi muito legal esse processo. Especial? Muito especial. Especial. E o amadurecimento vem forte, né? Uh, tá doido! E você erra pra caramba até acertar. É, claro, e quando claro. você acerta, você guarda bem, é. você aprende. Você R, R de novo e R melhor. É isso aí, exatamente. Que lindas palavras, tá? O Rômulo tá aqui, ó. Tá em dia. Essa aí fez um bom trabalho, essa psicóloga. Último. Que vilão eu fui? Que evita sair a luz do dia. Ah, eu ah. já sei. Essa é rápida. Ah. O nome dele, o nome dele é... Meu amor, o Fred tá chegando. Não era Fredia, é Frederico, não. Mas era. é isso, mas Sim. é mas quatro é, mas palavras. Exatamente, quatro letras. Quatro letras. Hum. Exatamente. exatamente. Foi o filme de agora há pouco com o nosso amigo Leandro Rasson A e o grande Da Netflix. Meu cunhado é o vampiro. Meu cunhado, é o vampiro. Meu cunhado é o vampiro, o nome dele era Frederico, Fred. É com G. Com G, Ed... Já, Ga... Jesus, Jesus. do e... Greg! Greg! É. Greg! Fred Greg! Aí, ó. É. Maravilhoso vocês dois. Greg! Um filme que foi parar no topo da Netflix ali, que é filme mais foi assistido foi até no mundo. Que é muito louco isso. Muito. Não, que as nossas, é muito legal. As nossas novelas já atingiram muitas. Atingem as Sim, novelas. Vários países. Vários países. É, é Flávia é parada na Rússia. É. Em Portugal é, nem se é. fala. e Você também deve ser reconhecida em vários pontos do Brasil e do mundo. Agora, é louco quando você começa a fazer um filme. Um streaming, você fala assim: eu sou mais visto no Brasil e depois no mundo. É, isso é muito legal. É muito legal. louco, né? É, mas eu vou até consertar. Eu adoraria que tivesse sido exatamente isso, só pra galera entender. Foi o filme de língua não inglesa, mais, é, um dos mais assistidos do mundo. É isso aí, pronto. É, ah, mas chupa, mas chupa o mundo. Sensacional. Isso aí, sensacional. sensacional. Imaginar que seu filme tá é sendo assistido legal. por tanta gente ali no mesmo é, momento é o que máximo. você. Ah, eu acho o máximo. Porque você só descobre que a sua novela tá sendo assistida em outros países quando você viaja. Ah, isso Antigamente aí, era isso. isso aí. E olha lá, né? E olha lá. Sim, olha lá. É, mas é muito legal esse poder da plataforma, né? É. Da tecnologia. Foi um dos filmes da Netflix mais vistos no mundo em janeiro e Vampiro é Cunhado é... O, o Vampiro o Cunhado é você. Isso. O que é pior, ser um vampiro ou ser um cunhado? É, depende da situação, <laughs> depende da família. Pesquisa científica aqui, me permite. Ah, eita, música que de um suspense. Tem aqui Vamos lá. Atenção. Escolhe um vampiro. Conde Drácula, Bento Carneiro ou Edward Cullen do Crepúsculo? Conde Drácula. É maravilhoso. Drácula. maravilhoso. Nunca, nunca assistiu Crepúsculo? já assisti já assisti ai mas e daí Twilight E daí né, é, é deles, Twilight a Júlia. qual eu... oh, é um deles não sei é. É exatamente é o primeiro eles vão para aquela casa que é em Paraty. Isso é, isso é o amanhecer parte 2, quando é exatamente. eles exatamente é você sabe que teve a maior mentira da minha vida com a minha filha com a Julia por causa desse cara né do Howard. Howard. Tá Ed, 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 Edward não. Norton. Robert não, Robert Norton. Você também Edward Norton? É não. Você que vai ser pai? Se prepara pra essa história aí. Olha pai, isso aqui. Eu tudo tava tudo. no Festival de Cannes, indo pro Festival de Cannes com a Flavinha, não sei quando. Julia, no meio do, da loucura do. Julia tava nessa história. N Julia tava. Canny também? Não, não, não. Só ah. eu e a Flavinha. Ah, Mas tava perfeito. no meio desse movimento, do momento desse filme. Então tava aquela loucura. É. Era, era o High School a Musical no momento, a fase é. High School Musical. Aí. Ela descobriu que ele estaria lá no festival de Cannes. E pegue um autógrafo se vocês encontrarem com ele, pelo amor de Deus, é <laughs> pelo amor de Deus. Deixa com a gente, filha. Fomos pro festival quatro, cinco, seis, sete dias. Nada de Sim. Robert Pattinson, Robert Pattinson. na banca do aeroporto. Ao final da nossa viagem, a gente olha para uma revista que tem a capa dele. Aí eu olhei pra Flávia, a Flávia olhou pra mim. <laughs> Labareda, saíram por trás da gente. Peguei aquilo, e assinei. <laughs> Cheguei em casa, amor. Pattinson. Robert, Pattinson. <laughs> Robert Pattinson. Edson Pattinson. assinou a revista pra você. Ai, papai, meu, meu Deus, eu não acredito. A gente manteve essa mentira, acho que durante um Até filho. hoje. Até agora. A gente outro dia no inclusive, de verão. A gente lembra disso? A gente enganou a minha filha, a nossa filha, por uns 10, 12, 13 anos. ela tem psicóloga... E ela entendeu super e fez super bem pra ela. Super. Aqui. Vai no psicólogo até hoje. Chegou na escola, voltou uma revista. E a pessoa que ela vendeu? Também tem que contar pra pessoa, né? Que ela Exatamente. A Pô, ela, ela se deu bem na época. Porque eu tenho autógrafo de Howard Pattinson. Robert Pattins. Robert Pattins. Edward Patt. Quem era o seu Robert Pattinson? Quem era o meu Robert Pattinson? Ou seja, quem era o quem é como assim? Que pergunta? Quem era era? De quem era, de quem você era fã, por exemplo? Meu Robert Pattinson era o Felipe Dilon. O seu era quem? Ah, o, o... Era, é, quem que eu era fã na época era? era... Um músico, um cantor, algum, entendeu? Ah tá, era o Jim sim. Carrey. Jim Carrey maravilhoso. Ai, o Otaviano é muito cabeça, né? Que Jim Carrey eu achei que tá falando? Jim Carrey menudo, cabeça? Rick Martin? Jim, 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 Jim. Teria uma coisa mais aqui, mas palhaço bozo, sei <laughs> ah, que é o teu Romulo. O Liglés. Amigo, quem era? Quem era o seu? De quem você era, era, era muito fã? O meu era o cara que fazia o 007 na minha época de, de pré-adolescente, que era o Pierce Bros. Maravilhoso, Brosnan. um dos é. melhores de ah, todos. Ah, adorava isso. Pra cara. ele, tá junto ali com o Roger Moore, junto com, claro, o Sean isso, Connery isso, e o último isso, agora, é. que é o Fortão Maravilhoso, com os piquinhos do seio bem. Como é que é o nome dele mesmo? É. Guy, não, né? Guy. Guy não, não. Guy não, é. não, esse é. diretor. Gente, a gente tá péssimo, a tá, tá gente tá péssimo. Gente, vamos. Não, de manhã, vamos marcar outro. Exatamente. Sabe que é isso? é a parte do queijo bola? chama o novo 007. pessoa do laboratório, setor norte, nome do 007, por favor. O último. Daniel né? Craig. Daniel ah, Craig, lembrei assim? aqui. Isso aí, ó. Lembrei. Era casca grossa. Casca grossa, Mas sim, sim. pra mim, essa virada de um pro outro, olha, eu fiquei muito mal no início. É. Fiquei muito mal. E tem uma aposta agora, né? Talvez tenhamos uma ou um 007 mulher ou Isso. um 007 negro. É que é verdade. aquele ator que fez... Idris Elba? Idris Elba assuma esse papel de maneira e... Um espetacular. Ing um inglêsão grande assim. É, Idris é Elba. Uma série Baterão. da Netflix. É. The book is on the table. Idris Elba, ele tá lá na Netflix nessa série? Não, o Idris Elba é, ah, tá. tá sendo cotado Entendi. pra ser. Entendi. Griselda. Foi <laughs> é a minha embocadura que tá ruim ou a tua orelha que não tá boa? Aí tá, entre ele e o Morgan. Griselda, tá de de manhã, coisa. eu, tá de aceito, manhã, eu estou ver. em jejum. Sim, ah, tá assim, tá, sim, tá ah, de Há tá uma, uma semana do casamento, sei lá quanto. Quanto tempo você tá no tá um... casamento? Tá uma loucura. Tá né? uma loucura. É uma, uma semana de... eu estou casando. Então, então, vamos falar daqui a pouquinho é. sobre isso. Ah, Romulo, você é um cara mais cabeça ou mais coração? Qual dos dois lados geralmente acerta mais? Eu sou muito os dois ali. Eu me encontro no meio do caminho. E às vezes vai mais pro, pro racional, às vezes vai, lá, vai mais pro emocional. É complicado, e cada situação exige situa coisas diferentes, né? Às vezes uma situação é mais racional, outra é mais, mais emocional. E nem sempre eu consigo acertar o que eu deveria estar numa situação ou outra. Eu sou bem o meio então, do Então vamos caminho. misturar as duas coisas aqui num teste de eu te vamos. amo. Você vai falar vários eu te amo, até uhum. o ponto de eu acreditar que você me ama de verdade. Atenção, Bom, música de laboratório, testes que a gente inventa na hora. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo, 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 eu sei. Chupa a Mari, chupa a Flávia, não é casar não. Vamos nós. Ele tá me pegando mesmo, <laughs> dá um beijo, cara. Oscar 2024. Qual, qual foi o eu te amo inesquecível da sua vida? Primeira vez que eu falei eu te amo pra Mari. Ai, coisa linda! Ai, que coisa linda! <laughs> coisa linda. Como é quando foi? foi? Ah! A gente se perguntou isso esses dias, eu não lembro. Ah. Eu não lembro. Eu não lembro, mas eu lembro do momento. Eu lembro do momento, da primeira vez que eu falei, eu te amo pra ela, mas não lembro quando foi. Entendeu? É o coração falando, não é o racional falando é, boa, aqui fotinho Olha, esse dois. é o meu marido que vem com a desculpa dessa eu falava, você e teu coração <laughs> enfim, nossa, você e Mariópolis. ele falou, eu lembro do momento, mas não lembro do é, eu do lembro outro. do coração falando não do momento como foi e aonde foi e como você, descul... o que foi, eu tô vendo respeita, boa. não, não, eu ia fazer uma pergunta agora eu sou romântica, vai, quando que você se deu conta que você tava apaixonado, o que, que aconteceu assim, já que você lembra do momento sim, você sim, falou, sim. Assim, caramba, alguma coisa que aconteceu que alterou a química do seu cérebro e você falou, eu amo essa mulher, diga aí pra mim Cara, quando eu não conseguia, quando eu queria estar com ela o tempo todo, eu falei, cara, ela me faz muita falta. Quando ela saiu, eu já tô com vontade de estar com ela. Falei, é isso, apaixonei mesmo. Hum, apaixonei. Maravilhosinho, fofão, maravilhoso. Ai! Ai! Que susto, porra! Faz isso não, diretor, eu tenho 50 anos, gosta negócio me mata. Ok, estamos sem oxigênio nesse exato momento no nosso laboratório. E para combater a pane no nosso sistema de refrigeração, você precisa responder o máximo de perguntas em 30 segundos. Eita ferro! Atenção! Valendo porque o oxigênio tá acabando. <laughs> Coxinha, se come pela pontinha ou pela bundinha? Pela pontinha! Boa, garoto! Pera aí, caralho, agora saiu aqui. Pera aí, desculpa, velho, sumiu aqui, vai voltou. Que esporte tem o chamado salto da morte? Salto da morte, salto da morte, salto da morte, salto da morte. O cliff diving, não sei. Cliff é isso, diving. mergulho, tá certo ele? C, arroz por cima ou por baixo do feijão? Por baixo. Você que escolhe. Em que país surgiu o surf? Na Havaí. Polinésia. Eita. Qual o signo da sua futura esposa? Da futura esposa, ela é virgem. Aí pronto, quem é o atual campeão mundial de surf? Êêê, Felipe, tô levando ah, ah, Estou sentindo que eu estou, estou respirando de novo. Ah. E, gente, é muito louco. Você não sabia que seria isso logo numa manhã da sua vida, né? Os caras acordam com o Red Bull enfiado no rabo aqui e ele vem aqui com a gente. No finalzinho do ano passado chegou o Globoplay Rio Connection. Rio Connection. Rio Connection. Você fala inglês muito bem. Eu falo, eu adoro falar inglês, Qualquer, eu adoro eu, línguas. Isso veio da sua casa com seu pai, seu pai fez natação veio. fora, como é que é a história mesmo? Veio. Meu pai estudou vários anos fora, isso. estudou em Indiana University e aí ele ficou Você, lá Espera aí. É Indiana, Indiana University. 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 Massachusetts, yeah, Massachusetts. Oh. Elton John, Elton. Batman. Okay. Batman. Instagram, Facebook. Rottweiler, Rottweiler. <laughs> Robert <and> Pattinson. <laughs> the Book <laughs> on the table. <laughs> delivery i food não, não pode mexer pouco. <laughs> e aí? <laughs> e aí que ele tinha essa cultura, né, de falar inglês muito bem, estudou fora, e meu pai tinha uma coisa comigo que ele fazia o seguinte, fala: "Filho, eu vou te colocar para fazer tudo que eu gostaria de ter feito, que eu gostaria que tivessem feito comigo, eu como um bom pai que eu acho que sou, eu vou te indicar". Agora é o seguinte, é com você mesmo, se você quiser dar continuidade Vai ser ótimo. Se você não quiser, meu amigão, eu te alertei, eu te falei, tentei te colocar bem ali na história. E é isso. Então, línguas foi uma coisa que ele me colocou desde pequeno. Minha mãe também fala super bem inglês, também me deu super Sim. força. A música também, que você adora cantar, agora tá. Adoro, tocar. adoro cantar um pouquinho. Gosto, eu adoro cantar, não sei se eu canto bem. É. E... São todos nós. É verdade, é verdade. Então, inglês, francês, espanhol, português e um pouquinho de italiano. E eu... francês completo, irmão? Eu falo francês, mas não muito bem como como, vê. Não, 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 isso não é possível. Oui, Sim, é bom. Espanhol também. Por que você fala espanhol também? Espanhol também. Porque eu estava aí trabalhando no Uruguai com a série. Um, como se chama ela? Como é que se chama essa série? A que a gente fez na. Da Amazon, a gente morou no Uruguai duas temporadas, uma de um mês e meio e outra de dois meses. E nessa saída pra lá, já deu pra aprender o basicão todinho. Foi uma delícia, eu me jogo. Quando eu tenho oportunidade de línguas, eu me jogo. É muito eu legal, amo. eu amo também. Eu amo. Você tem cara que é Eu adoro é, língua também, eu muito Eu amo. A minha amante tem. O uma... é, que, que eu ia falar? Deixa pra lá. Só Com bobeira. Olha aqui, trouxemos algumas imagens para analisar o cara a cara com o elemento. Vamos botar aqui, por favor, laboratório departamento de gominhos, por gentileza. Trouxemos algumas imagens para analisar o cara a cara com o elemento. Vai lá. Quantos gominhos ele tem realmente de, doutora Yasem Um, dois, três, quatro, Seis nessa foto aqui. Isso. Nessa aqui nós temos só quatro, porque o braço dele. Na academia você percebe e na praia. Que nessa área aqui que ele tá segurando essas bolas. Tampou um possível, né? Tampou. Tampou. E aí aquela bola amarela também obstruiu a imagem ali. Entende? Então, da próxima vez que for postar, meu amor, posta direito. Então, <laughs> gratidão. Quanto tempo você usa da sua vida para se cuidar ao ponto de ficar com esse shape tanto tempo? Porque você já tem esse shape há muito tempo. Eu, eu dou uma... Eu, eu tenho uma... Os altos e baixos que fazem é, parte. É, os altos e baixos que fazem parte. Cara, é exercício na veia. É, eu rotina? amo. Tem uma rotina? Tem uma rotina? então a minha rotina é não ter rotina de exercício é, é, regradinha então como eu faço vários exercícios vários esportes eu estou sempre circulando e fazendo enfim vou mudando né então acho que esse, esses estímulos diferentes acho que me ajudam a manter um pouco porque a minha eu acho que a minha. O meu corpo, na, eu tenho facilidade para ficar grande e dar uma engordadinha. A, a bunda grande, a terceira parte aqui embaixo da barriguinha, a eu tenho essa facilidade. Né? Ah. E eu como bem. E no, então, pa, se... e, e no papagaio falante, até desculpa interromper, você uhum. falou que não curtia academia antes. Eu não curto. Não, musculação mesmo eu não curto. Ai, que bom. Eu não curto. A representatividade é isso. Eu vou meio que, eu vou meio que por obrigação, assim, por causa da, do envelhecimento mesmo, por causa da estrutura das juntas e tudo mais. Coluna, minha lombar, já dói pra caramba. Hoje eu acordei com ela ferrada, inclusive. Olha só. É, eu faço bom. muito cuidado com a minha. A coisa que eu mais faço na minha vida é alongar. Eu tenho um alonga alongamento. É maravilhoso. Incrível. Adoro me alongar. Eu tenho também, alongamento alonga. de bailarina. Bota o pé. Alonga aí pra gente ver, então. É. Ah, esse aqui é bora, o que aqui não, é Bora, bora, um, bora, bora. Três e toma, garota. Olha. Olha, olha. Então. Faz isso aqui, ó. Faz isso aqui. Bota bom a mesmo. perna por, por trás aqui. da. Por favor. Não, isso é não. demais. Ah! <laughs> é, <laughs> mas eu adoro fazer isso. Adoro. Alongamento. Eu Aprendi com um amigo meu que foi pra. E você é grande. Cara grande assim que nem você não tem alongamento tão bom. Não, nenhum, nenhum. mais difícil. Nenhum. Flávia sofre comigo na cama, garota. É mesmo, deita, dorme, ronca pra caramba esse Ah, tá dentro. bom, deixa pra lá. É, de acordo com o International Sex Survey, olha só que eu vou trazer no nosso laboratório. Hum. O perfil do brasileiro é de ter o primeiro parceiro sexual aos 18 anos e ter 10 parceiros ao longo da vida. Olha, que fantástico. Se focarmos nisso, quando você começou a praticar esse esporte em específico? <laughs> eu fiz essa pergunta, desculpa, eu não fiz, eu não fiz essa pergunta, eu fiz a pergunta, não fiz. A, eu fiz essa pergunta, eu escrevi isso no mentira. Bem mais cedo. Bem mais cedo. é <laughs> Que delícia. Além de ser super atleta, seu pai, ator maravilhoso, você disse à revista quem que em 2020, que seu padrasto, que eu... Olha, o mundo que me abre diante disso. Porque ontem, a hora que eu li, eu falei, não sabia. Que o Otávio é meu padrasto. Otávio Miller, um dos caras mais gostosos, ser humaninhos, mais fantásticos desse nosso meio, era seu padrasto. É. Eu não fechei essa conta. Ele abriu o mundo das artes para você também, de certa maneira. Muito, mas muito. Principalmente, assim, de aumentar a minha paixão por essa arte de atuar, por esse meio artístico, né? Pelo, pelo audiovisual também. O Otávio, ele me trouxe, acho que, o teatro mais raiz, assim, para minha é. vida. De, de assistir ele no palco, se jogando, sabe? se é, Em catarse ali em cena. Realmente foi uma. Ele me ajudou bastante nesse sentido. Assim. Há Eu quanto tempo vocês são. Afilhado e padrasto? Ah, era há muito tempo, 28, 28 anos. 28 mais ou, anos. ou menos. Olha só que é louco. muito tempo hora que eu li e o Tavinho, eu é já tempo. trabalhei com o Tavinho, já estivemos juntos é. muitas vezes. Eu nunca imaginei. É. Não. Olha só como E muita gente não sabe. Olha só. É. E muita gente não sabe. Tavinho, um beijo para você! Gostoso! É. Ah, como é que é a sua relação com a sua mãe e seu padrasto, agora que você quer começar a sua própria família? Como é que vocês trocam. Ah, onde é que estão essa, essa conexão, essa. Vou casar, vou fazer, vou acontecer? Eu acho que nesse processo de amadurecimento, assim, do meu lado, eu acho que automaticamente fui me conectando cada vez mais com a minha família. Desde que eu saí de casa com os meus 17 anos para trabalhar e morar fora e tudo mais, eu queria uma vida muito independente. E acabei ficando muito. auto. Como posso dizer? Auto. É... data, não. Não, didata, não. É... É... Quando você se basta, assim, então eu acabei alto suficiente. Autossuficiente, obrigado, até tá de manhã. E eu fiquei muito autossuficiente, só que. Enfim, família é família. Então, nesse processo mais de amadurecimento, aí comecei a trabalhar bastante coisa. Enfim, aí terapia, trabalhos profissionais, um monte de coisa acontecendo. eu falei, cara, agora, agora é voltar para a família e trazer de volta e trazer essa, essa unidade, né? E cada vez mais fomentar isso. Então, eu estou nesse processo. A gente se vê muito, a gente gosta de estar muito junto. A Mária é uma pessoa que entrou na minha vida que também, que traz muito a família para dentro de casa. E quanto mais, melhor. Então, agora estou assim, amor, calma. Todo dia da semana vai ser complicado também. É. Eles vão querer mais. E ela também treina muito, né? Nossa, a Mari graça, é uma apaixonada ela muito e é da academia, da musculação lá do lado. É bom que puxa, Nossa. gente. É bom que vai junto. Puxa, é legal pra claro, tá caramba. Um claro, casal que total, tem... total, total. Eu praticamente só malho com a Mari em casa. Legal. É eu, enfim, um negocinho ou outro em relação, ali é, em Relação é, relação a sim, peso. Sim, sim. Um vídeo seu que ganhou muito destaque foi agora recentemente com um cara que eu gosto muito, joguei muita bola com ele, não atuei, nunca trabalhei com ele, que é o Daniel, o querido Daniel Hertal. Daniel Hertal, claro. Que, que tá vivendo a vida difícil do ator. Que isso, é, que é, tá fora da tela, tá fora da grana Verdade. e tem que se virar, e tem que virar garçom, como o Rodrigo Lombardi, até os seus trinta e poucos anos. Pagava as contas. Pagava as contas. Era garçom comida, do Outback, era garçom de restaurante, assim, muitos colegas no mundo inteiro. Isso. Vendendo cerveja lá em Copacabana lá. Ah, e você agora. E foi muito bonitinho o que você fez com ele. É, vocês já pararam para conversar? Vão lançar alguma coisa juntos? Você, como é que tá a sua cabeça olhando para esse exemplo de empreendedor? Você é um pouco empreendedor também? Vai lançar sua marca de roupa também, recente? É, tem a minha marca de roupa, tem o hotel que eu sou sócio. Aí, ó. Eu vendi três, uma, uma rede agora de, de depósito, né? De, de, de bebida e de distribuidora. É, mas ele tá super bem encaminhado agora, impressionante, assim. Mas, o que é que você fez? Ele... Você, você ajudou ele como? De que maneira? Eu, na verdade, é. eu, não, eu não ajudei. Eu fui lá dar um abraço nele. Entendi, ele Foi me muito disse carinhoso que eu ajudei, isso foi é, muito carinhoso. É, porque você foi um dos primeiros a, a ir, né? A postar isso. e tudo mais. Virou notícia e você começou, você postou story e aí. O que, é que te causou quando é. viu? Por que, que Cara, você? Cara, na até? verdade, foi o seguinte: cheguei em casa de uma gravação, abri o Instagram depois de dar uma estudada, uma olhada na minha, na minha rotina, o que eu tinha que fazer, e vi ele fazendo uma live incrível, completamente crua, bruta, na, no corre dele, na correria, indo pra Copacabana. E aí, foi aquela coisa de coração. Na hora, meu coração se conectou com aquilo. Eu achei muito legal o que ele estava fazendo. Achei, achei nobre da parte dele. Falei, que máximo. Eu vou lá visitar esse sacano. Vou dar um abraço nele. Vou lá comprar uma cerveja com ele. Peguei e fui lá até o encontro dele. Procurei ele pela rua. Não encontrei no primeiro ponto vi que ele tava no outro quarteirão, fui lá encontrei com ele fui dar um abraço nele, lá eu descobri que ele tinha feito um vídeo, que ele tinha bombado, ele falou que tava super feliz, tinha jornalistas procurando ele, Isso. colunistas e tal para mim eu, eu falei, que máximo Dani quer que eu fale aqui alguma coisa, que eu vim te encontrar e tudo mais, e ele que ele falou não, claro, vai me ajudar com certeza, e aí eu aproveitei e falei o que eu achava dessa iniciativa dele, de se expor e, e ir contra os egos, né e enfim, é... Aí... É porque a rede social hoje em dia, é. né, prega uma um, uma religião do status, né yeah <laughs> E Exato. quando você quebra essa, essa postura, quebra essa superficialidade, Exatamente. você encontra a vida real ali. E eu achei Exato. muito bonita a sua iniciativa, essa Exato. coisa de ir até lá por um impulso. Por de um deixa, impulso. Lá, deixa eu Totalmente. conectar com esse ser humaninho também aí. Totalmente. E é, acho que a vida é isso, né? Acho que a vida é isso. A gente. Uma atitude, porque eu não, eu não fui nada, tipo, fazer favor, nada disso, nem esperar nada em troca. Foi meu coração. Então, quando você tem um movimento pelo coração, acho que isso gera outros movimentos para outras é. pessoas. Uma ação gera uma outra reação. Então, quando a gente sente essas coisas assim, acho que a gente tem que agir mesmo, porque é algo muito positivo e do bem. Você já viveu os desafios da sua carreira ao ponto de, de também recorrer a alguma outra profissão? que não seja a sua de ator, por exemplo, para poder suportar os fluxos naturais que são incontroláveis da nossa carreira. Sim, eu não tive necessidade necessariamente sim. de ter que é, começar a iniciar uma, uma outra, um outro ofício para pagar minhas contas. Mas eu eu vendo que existe uma instabilidade, sim, muito possível na vida da, de um artista que existe e é fatídica, né? É, então eu eu comecei a trabalhar por fora em outras áreas ali de ah, empreendedorismo. Apurando empreendedorismo. Exatamente. Qual foi o primeiro negócio que você abriu? O primeiro negocinho que eu abri, o primeiro negócio que eu abri, já foram os depósitos, foi a rede de depósitos de bebida. Você tem uma rede de depósitos de, de bebida? Eu tinha, eu saí. Eu saiu. Eu saí, aí aí você tinha tem uma marca de roupa. A marca de roupa tá começando. Está começando já Como Estamos que chama? desenvolvendo Como já chama? os produtos. Aqui você pode falar tudo, pode até melhorar claro. pra gente. Chama Arantes. Arantes? Ah, é. Legal? Arantes. Com A, R, A, N, T Z. Eu fiz uma, uma adaptação. Um tirei o iOS e botei T-Z. Maravilhoso. Eu acho que tem uma, um, um som assim mais interessante, a coisa geométrica se fecha melhor ali. Começa em A e termina no Z. E é seu estilo, é a sua cara. Vou ver a sua Vou ver seu DNA nas roupas? Vai, o meu DNA na roupa sem sombra de dúvida. Que legal. Você é. tem um pouco disso. Um pouco. Você tem um pouco, você tem muito disso da tiloso. moda. Você sempre foi muito estiloso. Eu, eu adoro. Então? Eu adoro. Quem é a sua inspiração brasileira, por exemplo, como eu estilista, adoro. que você olha e fala brasileira... assim? Ou ator que é muito estiloso, por sim, exemplo? Sim, eu acho o Oscar Savac. eu acho ele um cara muito interessante. Fundador da Oskelin. Fundador da Oskelin, brother meu, eu acho que ele tem um olhar estético muito legal, diferente do meu, mas é uma referência para mim. É uma referência, legal. É, é um cara que é um cara que tira fo, fo, foto super bem, é fotógrafo, e é artista plástico e eu gosto de, de me entremear, de me colocar dentro também desse mundo estético, e explorar outras coisas também. Quando que lançar antes? Arantes deve nascer no segundo semestre desse ano. Olha que legal. Online, é. mais uma tem uma loja física. De começa carro. online. Depois, se Deus começa. Esquecer. Aí depois é. Aí foi coisa depois. Falando em moda, Fala moda. É. É, Você Albert de... É, Pesquisa científica, tá lá. claro. Sai de casa com camisa de time. Não. Sabe por quê? Hum. Porque eu não sou chegada a futebol. Você não sairia. Não, não, não gosto do estilo. Não gosta do quê? Do estilo? Do estilo, da camisa, bota uma camisa. É, eu acho bonito. Dependendo da camisa, eu acho o máximo e tudo mais. É aquela coisa, é só a sua verdade. Se você... Faz parte da sua verdade, você consegue compor aquilo ali de uma forma que é verdadeira? Eu acho um tudo máximo. Porque teve uma modelo, super modelo agora, que foi agora brasileira, que foi vestida com uma camisa do Grêmio. Me, me fugiu o nome dela aqui agora. Hum? Ela foi na alta, foi agora no. Adriana. Ah, tem que ver, Lima? Lima, será que é Adriana? Adriana Lima, ou Isabeli Isabel Fontana, que foi. Camisa... Zabili, não. Eu... Foi não. não. Uma camisa do Grêmio, Sim, eu linda, acho. Linda, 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 linda. Foi lá pro Paris Fashion Week, toda composta com uma camisa listrada. Sensacional. Tem a polêmica do homem que a mulher se arruma toda, toda linda e maravilhosa. O cara vai com Camisa de time. E aí, vira é uma polêmica. <laughs> Alessandro Ambrosio, e... lembrei Alessandra aqui. Ficou, Ambrosio. ficou linda, ficou, é ficou Realmente. A memória boa, hein, a Memória é boa, pois é. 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 Então tem que estudar o conceito que Alessandro Alessandra Ambrosio conseguiu vestir aquela, aquela camisa pra ficar estilosa, bacana pra você seguir. Usa... Não, quadriculada não. Vou passar para meu marido esse corte aqui. Aqui, ó, trouxemos alguns reagentes para ver como eles reagem com você. O melhor experimento 090487, para ver como ele percebe essas imagens que vão surgir aqui. Por favor, setor de imagens, colocando no laboratório central, o primeiro e único quadro pintado na vida. Olha aí. Que momento foi esse em que eu resolvi quase ser um basquiat. Da Zona Sul Carioca? Cara, minha mãe, ela é arquiteta e tem uma veia artística muito grande, assim. E ela começou a pintar quadros. E pinta super bem, enfim. O com, com, meu último quadro que eu comprei agora foi dela, é dela. E aí eu fui no ateliê dela, dela um dia, eu tava louco para pintar um quadro. E eu aproveitei e e joguei. E sentiu... A veve do artista plástico também na mão ali? Eu senti um pouco. Eu acho que tudo isso, esse campo estético assim, ele me... Tudo que é estética, enfim, Você arte, é um esteta, assim, né? Busca, que é piro, uma figura busca, que olha o mundo com beleza. Eu piro, exatamente. Procuro sempre a coisa mais bonita, o ângulo mais bonito, deixar a pessoa mais bonita, as luzes e tal, eu dou uma pirada nisso. E você não pira com isso? Eu amei. você não pira com isso? Até para se ver também? Porque essa, esses estetas muitas vezes enlouquecem olhando para si mesmo. Não, eu não entro nessa pira acho que tão grande, não. Não, né? Não, eu acho que eu tenho que dar um desconto, senão eu vou ficar doido. Exatamente. Né? Eu vou ficar doido e vou ficar muito vaidoso demais. Não... É. Aqui outra imagem para reação química do nosso elemento. Primeira selfie no Instagram em 2012. Bota aí, por favor. Caramba, bolas. Dez é, descobrimos, fizemos a nossa pesquisa. Foi profunda. É, é, é. Bota aí, porra! Nossa educação dentro <laughs> do laboratório sempre é muito fluida. Olha só! Slapeller Center? Não, onde que é isso? Gente. Não, onde que é isso? Vou te falar. Não, tá. Cine Odeon. Cine Odeon. Tá brincando? Não, não é possível. Gente. Tá ali C no início? Cine... Olha! Cine, é, coisa. É, mesmo. Cineodeon. Cineodeon. é mesmo? Será que é? Cine. Então pode ser, deve estar escrito Cinema. Vamos pegar para não, as crianças Não, mas Cine. olha só. É o Odeon, a gente olha, sabe. É, exatamente. Mas. Foi, isso aí foi durante uma viagem. O meu primo Ariel, querido amado, em 2013, com certeza, foi uma vez que fizemos nós dois juntos para a Europa. Então não é o cinema Odeon. Meu primo nunca tinha ido para a Europa e eu já tinha morado lá. E eu falei, Primão, vamos juntos para a Europa que a gente vai se divertir, vai ser o um máximo. E lá fomos nós. Você morou, você morou onde lá? Eu morei em Milão e morei em Paris. Para a moda como modelo? Para a moda como modelo. Quantos anos você tinha, cara? Eu tinha 17. Uau, que coragem. Foi o máximo foi. Seus Nova York Os pais também. na época enlouqueceram, né? Por um lado, impulsionaram, é. mas enlouqueceram. É. Porque em, em proporção é como se meu pai, que nem aconteceu comigo, meu pai, eu saí de Cuiabá com 14 anos para jogar vôlei em São Paulo com 14 anos, morando Sim. sozinho. Sim. Em proporção é sair do Rio e parar em Milão da vida. Claro, claro, claro. Só que a minha mãe e meu pai sempre foram muito fora da curva. Meu pai já tinha nessa época, minha já mãe estava ah, viva ah, e já, tá. tinha, já tinha um Otávio. E só que a minha mãe também é muito aventureira e saiu de casa com 15 anos, muito independente. Ah, então, então ela é a gente força. em casa. É ela que nem hoje. Eu, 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 é. As minhas filhas, se quiserem sair amanhã de casa, falam assim: Elas Amor, vão, Só pega, uma, só pega sim, uma roupa. Sim, sim. E leva o telefone. E leva o telefone. Ah, isso é. Hoje em dia é isso. É. É. Mas imagina, é. na nossa época, não tinha, é. não tinha WhatsApp pra saber da uh -huh. cidade não tinha Find My Phone pra sair da Na saber. época era papiro, né? Era é, que era papiro, é isso aí. Na minha época, eu tinha que ir numa, numa lojinha, como se fosse uma land house, e lá tinha cabinezinhas que e eu ligava. pagava ali, ligava e deixava um cartãozinho, algum dinheiro e ligava ali pro Brasil. Tinha que ir até lá para ligar, isso? Se não fosse até lá não ligava. Quais são as marcas mais fodonas e depois da precisa... seu Skype, fala? Depois teve o Skype mesmo. É, é, é. Vocês é, é. para quais mar... marcas fodonas assim? Para Louis Vuitton, na pra... sala de Palmas, <laughs> para Moschino, para Adidas, para Jessica Valli, é... e algumas outras. Que legal, porque tudo que isso, isso agora. vem agora, Lanvan. Tudo isso agora chega a um patamar de de resolução que vai ser encontrada na sua marca. Isso. É e a visão do modelo Eu é a acho visão. Que foi na minha época de modelo que começou a abrir os meus olhos para essa veia que existe dentro de mim que estava ali inativa, né, adormecida que vem da minha mãe isso. É, muito legal. vem da minha mãe. Também. É, não vem da minha mãe total essa veia da estética. O último reagente. Bota no ar, por favor, esse tweet sedento aqui, ó. Romulo Arantes Neto tá no auge de fazer o ser humano chorar por lugares misteriosos. De fazer hétero <laughs> questionar a sexualidade. De fazer pitbull virar Leslie fuzuer. <laughs> que horas que você entendeu que a sua força como um, um cara sexy uhum. tava evidente e você começou a se apropriar disso? Foi, foi já na Eu moda, acho que lá Foi no... na época de moda, é, na época de modelo. Eu acho que foi na época de modelo. Um bonito Eu que acho sabe que, que foi. é bonito. Um bonito que sabe que é bonito. Perfeito. Vamos lá, seguindo aqui, agora em março, você se casa com Mari Saad, maravilhosa na Bahia! Do lado da praia. Te perguntei nos bastidores, mas é legal. Foi. Por que Bahia, filho? Por que Bahia, papai? Porque Bahia é um lugar que me faz tão bem, sabe? Nossa, mãe, Céu, a Bahia me faz muito bem. É uma energia maravilhosa, aquele vento ali, pelo menos no litoral sul ali perto da Península de Maraú. Realmente é um lugar que me traz muita paz e muita positividade. Me faz muito bem. E foi lá que eu pedi a Maria em casamento. Ah, meu então, Deus! Então a gente está retornando para o mesmo lugar que a gente né, fez ali o, o pedido de casamento e vai e vai casar. Um casório, família, amigos, família e amigos. Não vai dar para ser muita gente, porque claro. realmente o negócio falou em casamento triplica o valor, quadruplica o valor das exatamente, Vai faltar uma galera no nosso casamento, de fato, vai tem faltar, dúvida. mas Exatamente. é o que é. Não Você, quem tá cuidando mais do casamento? Você, a Mari, os dois juntos, ou a sua mãe e a mãe dela? Não, pior que não, o pior que a Mari tá, assim, tirando muita onda, porque no que veio a história do casamento, eu tava no meio dessa, dessa novela Fuzue, então ela me ajudou muito, tá ajudando, e como ela tomou a frente na história do casamento, quando eu entrei, óbvio que eu ajudei aqui e ali, sempre que eu podia, em umas coisas muito importantes, mas quando eu terminei a novela, ela estava tão avançada, que não tinha nem como eu, eu adentrar tanto. Sim. Então eu ajudo no que posso, toda hora pergunto, e tô sempre ajudando, mas ela. Vai, ah, é curioso: teninho e gravata, smokingzinho ou um blazer de camisa aberta, pé no chão? vai penaria. ser um, então, pera, pera, cara, seria até maravilhoso ser penareia, mas tá todo todos os convidados estão indo, estão indo com calçado. Então, ah, então é melhor fazer eu um... botei que botar, fazer um botar um, um calçadinho também, inclusive só tá faltando isso para minha roupa ficar pronta. Não tem gravata, é só um blazer, blazer lindo de morrer. Legal. Super bonito com uma camisa de botão branca e tá faltando o um sapato que eu preciso comprar esse final de semana. Que dia. Que incrível. E numa entrevista para roupa não, foi? Pergunta séria aqui que eu tenho. É, você tem desconto nos produtos da Mari? Bom, <laughs> ela tá querendo. Eu tenho desconto. Ai, que massa. Sem desconto. brincadeira, sem sacanagem. Esse delineador que eu tô usando é dela. Esse Jura? Verde, é. Juro por Deus? Olha pode que maneiro. Passar. Eu delineador. fotografei esse delineador. Eu acho que também ela expôs isso durante o. Ela divulgou isso durante a Copa. Teve Copa enquanto a gente estava junto nesses últimos dois anos? 2016, 2022. que O que será que foi? Que que será que foi Copa, ano, Foi ano passado? Teve foi, Copa? É, não foi ano passado? Foi ano, ano, ano passado, ano passado ano, na na direção, Não, 22. Não, 2022. 2022. Então teve Copa é isso, teve. É é. É. Foi isso aí. Aí eu fui tirando as fotos dela, conheci. Eu achei, achei É legal vocês dois nesse negócio do empreendedorismo também. Quanta sintonia, né? Aliás, é, a gente trabalha muito junto e ajudando, não isso. só junto, como vocês também. É, eu e a Mas na produção ali, como vocês também, é, provavelmente. É. Só que eu fotografo muito a Mária. Não sei se você já entrou nesse não, também. não, a gente tem um, fotografar e Fotografia temos é, profissionais, incríveis, profissionais que estão incríveis com a gente. É. E onde é que ela te melhorou? Porque a mulher nos melhora muito. A gente, claro, tenta não. colaborar, mas as mulheres são muito melhores que a gente. Onde é que ela te melhorou? Ela melhorou, ó, a sem querer ser política, ela melhorou em todas as áreas, com certeza, porque é uma evolução geral, assim, é, não tem jeito. Mas principalmente nessa coisa de. Rômulo, para de viver o sol hoje. Vamos pensar no amanhã. Hum. Nessa coisa de uma, de uma pensar em família, pensar um pouco no futuro. Um planejamento familiar? Um planejamento. A Mari tem uma cabeça muito racional com relação a isso e uma inteligência emocional que que coloca as coisas ali num lugar muito proativo e estratégico. Então isso é muito, é muito bom. bom. E para o trabalho também, a Mari é workaholic pesada. Que ótimo, Ela é né? muito workaholic, seria muito trabalha difícil. com bom humor. E eu falo, seria muito difícil no meu caso com a Flávia ou no seu com a Mari, que fossem se fossem disparidos dispar as visões, né? se fossem diferentes as visões, né? Sim. Porque imagina, puta, eu sou um workaholic, Flávia não é, Putz, Exatamente. A Mari não é. Ah. Exatamente. Então a gente se encontra no meio do caminho muito legal. É. É muito bacana. É... Depois tu me passa teu cupom de desconto, por favor? Claro, imagina. É. Pra saber se você é realmente um bom. É... Peraí, não, peraí, peraí. A Mari. A Mari ganhou uma despedida de solteiro. Temos imagens da Mari em despedida de solteiro. Eu achei maravilhosas as fotos dela com as amigas, com direito a usar uma frase escrita, uma frase escrita: Romilda. Sendo ela uma empresária das Makes, você seria o quê? O senhor é. Linha Mari Saad, yeah. <laughs> é. Romilda é muito bom, né? É muito Romilda. bom. Romilda! Ai. É muito bonitinha ela celebrando esse momento. Se você prepara a sua também, já fez a sua? Isso aí é na casa da minha mãe e do Otávio. Ah, que, que maravilha! Fiz, é, minha irmã ajudou a organizar e aí foi lá na casa deles. Linda, né? mel, ah, já sabe, coisa, já apontou mel? Se não quer falar, não pode falar. Não, não, não. Você acredita que a gente não tem certeza pra onde a gente vai, de verdade, Entendi. de coração. Legal. A gente, gente, gente para resolver tudo Marcando. em cima da hora, a prioridade era o casamento. A gente realmente, graças a Deus, o Pai do Céu, tá sendo muito generoso com a gente, então a gente viaja toda hora. Rolou umas mini férias, a gente conseguiu acumular guardar um pouquinho de dinheiro, a gente tá indo. A gente gasta o que a gente tem não tem pra viajar. É isso aí. É isso. Enquanto não tem filho. É isso aí. Entendeu? Então a gente já teve várias lua de mel, a gente brinca com isso. Então a gente não tá tão desesperado, mas a gente precisa viajar. Minha mãe falou o seguinte: espera aí, filho vamos lá. Eu sei que estão gastando uma grana no casamento, é tudo muito complicado, mas lua de mel é uma só na vida. Exato. Então não deixa de viajar. Então a gente tá nesse exato momento, enquanto a Mari tá organizando muita coisa do casamento e eu também, eu tô pegando uma parte do meu tempo e vivendo a lua de mel, porque quem já... faz o roteiro da viagem é sempre eu. Ah, importantíssimo. Então deixa eu falar, pede. Então deixa eu, eu dar fazer. uma dica. Ah. Mario eu ia falar Sepetiba. Sepetiba, Mariópolis. Cepitiba. Falar, Mariópolis é de onde eu vim, é um bairro dentro de Anchieta, zona norte do Rio de Janeiro. Certo, Mas é maravilhoso. Você pode chegar lá, qualquer ambiente climatizado, que é muito né, tiro, muita coisa, tudo furado, Sim, aí tem, aí tem uma praça para você fazer um exercício, entendeu? Pode crer. Uma batata frita para é, você comprar crer. de noite, um açaí, maravilhoso. Mas vai para Sepetiba. Para Sepetiba. Eu tenho certeza que você não vai encontrar lugar melhor, não tem como você surfar. Tem mais, mas não tem como sofá, que é muito. E amor. gasta muita grana, não, né? Não, amor, ah, você barato, economiza. barato. É tem moeda própria lá. Dia, e voltar e consumir. Consumindo. Isso, exatamente. Tá ótimo. Um estátua de manjar enorme, se conecta com a tua espiritualidade, vai ser ótimo. Não, amor. a gente tá no nível que a gente tá, de repente, iria. Porque tá tanta dor de cabeça, resolver tudo É muita coisa, né? A, vida... a casa, vai ter, uma, vai ter uma casa nova do casal. A nossa casa tá terminando uma reforma também, então a gente, gente tá pensando em isso. é uma loucura. Não, é, tá a gente se muda agora, milhão. sexta, sábado. Gente, se vocês estão casando. Sábado, casamento é quinta. Cista. Você tá aqui, por que você tá aqui? Sabe <laughs> porque eu gosto de você, cara. Não, e não, mas agora não dela. Porque, por quê? Tô brincando. casamento é tudo. Nossa, porque minha cabeça vai brincaria... para São Paulo hoje. Não, porque você tá fazendo duas coisas que são totalmente antagonistas. Porque quem casa não Sim. quer fazer obra, porque obra testa casamento. Verdade. Nossa, Exatamente. vocês planejaram bem? É. Porque a nossa obra é uma... Mas a nossa vida é assim, cara. Minha vida é malha, é tudo ao mesmo tempo, e a gente consegue resolver as coisas, a gente gosta de uma vida movimentada e agora com a mária é mais ainda. Eu já tinha minha vida assim, agora com a mária é mais ainda, cara. Que louco, né? É impressionante. É e você impressionante. vai. Você. Ela já se sentiu atraída um pouco pelo seu universo da atuação? Ela já se teve a fagulhinha também de tentar entrar nesse universo também? Eu acho que não. Eu acho que. A Mária foi mais inteligente que eu sem querer nesse certo. sentido. Porque ela buscou uma carreira que depende muito do mérito dela e do esforço dela para ter um pouco, para ter mais estabilidade, né? Sim. Então, mas ela adora essa, essa arte de atuar, adora esse universo. E tá muito mais entrosada agora porque eu levo ela pro cinema pro semana toda semana. Eu, sou, eu amo o cinema. Eu amo ver filme É, também. E ela ama esse universo. ama. Mas atuar só se fosse para fazer alguma coisa especial, alguma coisa assim, porque ela gosta de se desafiar também. E ela tem naturalidade. Tá. E vice-versa. Tá muito No, conectada no hoje. universo do skincare, de tudo que ela domina, uma linha de lançar uma maquiagem, você também mergulhou? Ela te propôs uma, uma fagulha também para estar tá, vice-versa nesse universo? É, eu acho que um dia deve rolar alguma coisa do tipo. A gente tem os projetos, tem planos e esse meu lado é empreendedor também acaba. É, se interessando por esse universo que é um universo muito fértil, muito legal Sim. e tem a ver com o meu momento também, né? É. De envelhecimento de um rapaz, de um adulto que tá indo para uma... início de fase início, ensaiando, início Exato. de fase mais, um pouquinho mais sênior o comportamento o mudou, os homens estão muito mais abertos Totalmente. a tratamentos, Totalmente. a produtos Ainda eu bem, né? Duido. Ainda eu bem, falar, né? Eu faço que meu Acabou procedimento. com essa insegurança Exato! Cara, a gente tem direito de se Exatamente. cuidar e quer se cuidar, e vai ficar se, se cuidando sozinho, escondido ali, falar para os amigos. Não, fala para o amigo, amigão, porra, toma cuidado, faz isso aqui que isso aí vai se dar bem lá na frente, entendeu? Tem que se cuidar. E como é que podendo... você administra... É lógico. E como é que você administra agora esse lado do seu empreendedor, que tá óbvio, focado na família? E a paixão pela moda, a paixão pelo... São vários pratinhos que você São tem agora. São vários pratinhos. É. São a, e a pratinhos. atuação que é onde você brota como artista que é? Sim. Vai ficar num canto, no então, meio? Então, realmente, você falou, é uma pergunta bem interessante, assim, porque exatamente esse momento, como você teve essa leitura muito bem, que eu estou vivendo agora, eu amo atuar. É uma coisa que me faz, é uma profissão que me faz muito e bem. você faz muito bem. Onde eu coloco para fora, muito obrigado. É, ator é tudo inseguro, então cada vez que a gente ouve uma coisa assim, dessa... Você chora, de né? Você chora. Feliz, cara! <laughs> então, é, não, eu vou sempre... O espaço para atuar está sempre aberto, principalmente para permear novos desafios e adentrar em personagens novos desafiadores, tá sempre aberto. Mas, hoje em dia, eu dou muita atenção para esse lado do empreendedorismo, para as empresas que eu tenho e que eu estou fundando nesse momento. Mas a oh, atuação... Tem um espaço muito especial e é onde tudo começou para mim, assim é. como a moda, né? Exato, exato. Foi o que me, me trouxe até aqui. O que é que te desafiaria? Você tem alguma ideia própria como um empreendedor que é criar um projeto para o artista? Eu tenho, eu tenho de produzir minhas próprias coisas, assim, é. É, de começar, e também não só como produção, mas também na área, na veia artística do olhar do outro lado da câmera, de dirigir e produzir a coisa, eu gosto muito de direção, gosto do olhar fotográfico, então eu quero produzir um curta-metragem, e já tenho começado a correr atrás disso também agora. É, agora, longa realmente é, é muito trabalho, Vamos é muito começar melanzinho, é pequenininho? Eu lanço o meu agora é 18 de abril, depois de quatro anos. Quatro, você cinco, produziu? Com pandemia. Junto com a Conspira, com dinheiro. Sensacional, Disney, muito legal. ideia minha, mas é um processo, maluco. É um processo. É um processo. É um processo. Eu sou ariano. Não sei se tem tanta paciência exato, pra longa metade. Exato, o curto é. a gente resolve, mas rápido. Eu sou ariano, mas eu tenho essa métrica também de execução. Vamos lá fazer, vamos lá fazer, sim, mas você fala meu. Quando você vê, você fala, nossa, é uma trabalheira. Qual o seu signo? Touro com touro. touro com touro. muito bem. É. Touro com touro. Gosta de ir trabalhar e comer? Trabalhar comer. Dormir. Ter conforto Dormir. e ter amigas chatas. É isso. Eu <laughs> de orienta, de touro. E agora da eu vou beijinha, ficar muito beijinha, mais, mais taurina do que pisciana, porque eu passei pelo retorno de Saturno. Para fechar esse experimento ah. de número 090487, doutora Yasenberg, se você pudesse ouvir agora apenas uma música pelo resto da vida, qual seria a sua música? Uma música pelo resto da vida. É muito complicado isso, é muito complicado. Que as músicas tem uma música que eu gosto, por exemplo, mob, eu amo mob. Mas se eu ouvir mob o tempo todo, eu vou ficar depressa. Mob é eletrônico, né? É um eletrônico que tem uma, uma estirpe muito emotiva e profunda. Entra com emocional. Dia, em anos, é do é cacete, cacete, mob é o cacete. Xadé é a mesma coisa. Eu amo Xadé. Ah, mas aí também. Chadê, é, tipo... Mas aí é xadé pra um mobile. Xadepa, né? Que balançinha é o meu! Calma aí! Para aí, calma aí, pô. Controla, pelo amor Meu Deus. Xade é pra mim. Aí amo o Chad Baker também, mas a Chad Baker também fica meio depressa. Eu ouvo muito, mas você ficar meio depressa. Qual é a música, gente? Qual é a música para o resto da vida? É Bom o Chan. É o Chan. Bom Marley, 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 Marley. Que é uma energia boa, tranquila. É. Uma pergunta final. Em um estudo da Escola de Administração da Universidade da Califórnia... Foi... Fala direito. Ele, é, ele, ele fez. Ele de câmbio. De câmbio. Hum. Foi analisado que a viagem ao passado não seria efetiva nas nossas decisões. Mas criar hoje uma conexão com o seu futuro seria. Então, pensando assim, se você pudesse viajar para o futuro e se encontrar... Você lá, o Romulozão com 70 anos, sobre qual aspecto da sua vida você gostaria de saber mais? Rapaz, depende do resultado que eu me encontrasse lá na frente. <laughs> Pô, você tá oh, fudido, aí ô, Rômulo! Rômulo no hospital com <laughs> você Oi, ô, oh, Rômulo! Putz, foi foda aqui, viu? Adivinha! Não fuma, não! O presente começou eu a comecei, de moto. Eu comecei ah, a fumar não, com não, 62! Não, não. Caralho, não, não. vai foi uma merda, viu? Leve uma água, que a gente um problema, eu acho, no rim! Eu fui numa montanha-russa, que a Mari insistiu... Puta, deu um negócio... Deus sabe? me livre! Deu, li, me deu me uma li. pinçada! <risos> <risos> Seu pai... Eu tenho ali uma memória muito linda dele, sempre de coisas incríveis dele. Sempre foi uma figura muito para mim iluminada. Por vários é fatores, não só pela ligação do esporte que eu fui atleta de vôlei, por uma série de outros aspectos. Ah, está chegando um momento muito sentimental da sua vida de novo. Ele participa dos seus momentos sentimentais de um jeito ou de outro? Participo, eu sinto muito ele comigo. E eu sinto, eu sinto, eu sinto ele comigo dentro de mim de alguma forma. A gente é parecido. E eu sei que a gente é parecido, enfim. Eu teve uma vez que eu já me olhei no espelho passando rápido no corredor, tinha um espelho e eu vi ele. Eu olhei pro lado, eu vi, ele. falei: "Não, era isso, sou eu passando". Que passado. coisa linda. De tão parecido de alguma forma energeticamente, sei lá, essas coisas que a gente não consegue explicar, né? É. Mas mas ele está comigo com certeza. A gente tem muito um do outro. É. É. Então que ele seja assim, sempre presente, assim como você com a gente. Muito obrigado. obrigado Vai cuidar vocês. da sua casa, do seu casamento, da sua é vida, isso. da sua marca. Deus te abençoe. Vai com tudo. Amém. Obrigado a E Obrigada assim nós. sendo, a gente agradece a você nesse laboratório nosso aqui, viu? Pelo experimento. Tamo junto. Um beijão. Obrigado a vocês. Obrigado a você. Obrigada. Deixa eu terminar nosso laboratório lá, senhoras e senhores. E muito obrigado. Atenção, vamos encerrar o nosso experimento de hoje com a presença desse elemento incrível que trouxe muitas informações. Muito obrigado, Asenberg. nada e assim a gente pode começar a fechar vamos falar com o alemão druba vogiba vou rolar no lixo ainda aí algo tchau wow